muito bem galera vocês estão vendo fotos aí sobre o trade de hoje primeira BCD de queda a trade por price action gatilhado e aí o meu minha saída stop vamos agora para o vídeo de trade ao vivo fala galera vamos lá uma história vamos, vamos para a história do trade de hoje né então rapidamente para não deixar esse vídeo muito comprido uh, basicamente uh, nós abrimos numa região aqui que eu não tinha interesse nenhum de comprar ou vender é, na verdade, uma região que já foi muito testada, e como nós abrimos com gap de alta, ah, o viés era comprador, só que numa região de resistência. Então eu esperei algo acontecer. Como vocês viram na foto, ah, eu mostrei para vocês 620, primeiro ABCD de queda, importante região. O que, que eu esperei acontecer? Eu esperei acontecer o primeiro ABCD do dia. Então abriu o mercado, ficamos bom tempo lateralizados aqui. E o ABCD estava lá no 550. Era isso que eu estava esperando. E aí o que aconteceu? Eu escalpelei aqui na venda pelo baixíssimo risco. Saí logo no, na primeira simetria que eu já fui tirando dois contratos, certo? E aí depois eu expliquei para vocês. sair nesse stop aqui. Tudo bem, o mercado continua caindo, mas não quis perder, deixar dinheiro na mesa. Uh, acabei saindo depois deste candle aqui e a violação dele, deixei meu stop aqui em cima, pum, fui estopado, uma pena, aparentemente o mercado desce. tá Então a história do trade de hoje foi essa. É importante ter é, informações do topo recente para operar no futuro. Então, para mim, é muito importante. Esperei esta configuração uh, para estar tá operando. Mas, se, por exemplo, você não, não queria entrar na, na pedra. Olha aqui o que nós aprendemos no curso de Price Action. Fibonacci. Vínhamos, ah, antes do Fibonacci, vínhamos numa subida, né? fundo, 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 certo? E aí, o que aconteceu diferente? Nessa região aqui, a gente rompe, rompemos o fundo, descemos, certo? A gente desceu. Vamos operar o um rompimento? Não, não opera o rompimento. Imagina, ops, já estava com o Fibo aqui. Imagina que a gente tá nessa região aqui acompanhando o preço bum bom bom opa fizemos um rompimento meio que falso aqui mas foi um rompimento certo que que a gente faz a gente pega este cara aqui traça para cá a gente pega este cara aqui e traça aqui no fundo a gente vai vender um dos dois aí o preço continua caindo te desce desce e aí pum, 550 a área de venda já que invertemos o movimento já sabíamos os 620 maravilha price action não precisa de indicador não precisa de mais nada te entra aqui gatilho na pedra aqui stop na máxima e o seu mínimo é a b igual a c pronto sempre o risco retorno vai estar a seu favor beleza galera então esse foi o trade de hoje espero que vocês tenham realmente gostado é, só para dar um heads up é, o que eu estou imaginando para o de hoje na continuação bom lateralizamos numa, numa região de suporte não queria estar tá vendido aqui apesar que vem mostrando quedas não tão velozes quanto essa área aqui por isso que é muito bom ah, caçar esse tipo de trade porque geralmente a velocidade aqui é muito decidida, essa é da CD que a gente fala. E agora começa os fluxos menores aí. Então eu tô esperando esse cara aqui se completar de novo, dá no um 315, topo duplo já não é interessante para mim. Então eu gostaria de ver uma queda maior, para estar tá operando essa simetria que foi a primeira do dia, interessantíssimo. Outro ponto que eu tô vendo, se eu tirar esses caras todos daqui, Outro ponto que eu tô vendo é o primeiro ABC, ABCD de alta. Interessante aqui nos 715 também, bem como algumas simetrias, certo? Então este cara aqui, como nós estamos na alta, ele se repetindo, ele vai dar mais ou menos nessa região de 715, então pode ser que a gente esteja fazendo algo assim. Diminui a velocidade da alta, mas não deixa de ser simétrico. A gente vai Conforme o Samba. Aí. Mas agora vender jamais. Jamais. Beleza, galera? Fico por aqui. Um abraço. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.